O Brasil precisava de uma guinada em direção ao que nós chamamos de o caminho da prosperidade. Temos mais de 860 bilhões de reais de investimentos já contratados nos próximos 8, 10 anos. O governo realizou a maior abertura comercial desde a década de 90. Avançou em acordos que abrem mercados estrangeiros à produção brasileira. Hoje, quase toda a exportação brasileira já é feita via portal único. Isso reduziu o prazo das operações de 13 para 5 dias, gerou economia de 100 bilhões de reais por ano. No caso das importações, já são 30% via portal único, com a redução de 17% para 9 dias no despacho aduaneiro e economia de 60 bilhões de reais anuais. Então, abertura da economia. Nós estamos começando a abrir. Pela primeira vez baixamos a TEC do Mercosul e podemos até baixar de novo antes do fim do governo. Fizemos acordo Mercosul, depois União Europeia, agora vamos ter acesso ao OCDE, né? Estamos na lista de acesso ao OCDE. Então temos esse compromisso com a abertura gradual. As barreiras internacionais foram derrubadas com a abertura comercial, aumentando a produtividade. E nós somos o sétimo destino de mais investimento estrangeiro do mundo, nós somos a 11ª maior economia do mundo, nós temos um dos mercados consumidores mais relevantes do mundo, a população também. Uma obra fundamental para que o nosso porto continue em constante crescimento. A abertura comercial traz mais competitividade. A abertura da economia é um dos vetores de crescimento e inclusão social do país. É a transformação do hoje, é a representação de um novo Brasil.